Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero e desejo que todos estejam bem. Graças a Deus, aqui estamos todos bem. Esse é meu canal Neia Flores e hoje eu estou aqui na casa da minha amiga, maravilhosa Terezinha. E ela me liberou eu filmar essas riquezas dela. Olha, gente, quantas coisas lindas. Gente, olha essa árvore aqui, ó. É um pé de gabiroba. Tá cheio de frutinho, meus amores. Olha pra vocês verem. Vou pegar bem de perto. Olha, gente, quantos frutinhos aqui. Olha que coisa mais linda. Esse pé de gabiroba dela. Olha, meus amores, aqui embaixo eu tenho essa linda. Gente, olha como tá linda essa folhagem. Gente, olha aqui. Quanta lindeza, gente. Vamos aqui, olha esse pezinho de rosinha. Olha que coisinha mais lindinha essas rosinhas, gente. Olha como está maravilhosa essa rosinha. Vamos mais aqui. Tem esse vasinho de beijo. Olha que linda essa florzinha. Vamos aqui, amor. Tem esse aqui, ó, essa folhagem. É, asa de anjo. Olha o tamanho dessa folhagem, gente. Eu tenho em casa, mas a minha tá no vaso. Tá bem pequenininha. Ela tá enorme. Olha, gente. Olha o tamanho da folha. Linda de morrer. Olha que linda, gente. Olha essa plantinha aqui. Olha que lindeza essa florzinha. Vou ver se eu foco ela. Olha que coisa mais linda isso. Vamos lá, meus amores. Olha essa aqui. Gerânio, olha, gente, que coisa mais linda essa florzinha do gerânio. Aqui embaixo, meus amores, tem uma orquídea. Olha como ela está linda. Vamos subindo aqui, gente. Olha quanta lindeza, gente. Olha quantas florzinhas nesse pé aqui. Vamos aqui, meus amores. Olha que coisa mais linda aqui. Tem uma orquídea aqui, ó. Ela tem muitas coisas lindas, gente. Olha, é muita lindeza. Olha isso aqui, ó. Que lindeza. Gente, tem mais aqui. Aqui tem umas rosinhas. Aqui, ó, meus amores, ó. Tem essa linda. Olha a florzinha dessa linda. Vou focar pra vocês verem. Roxinha. Olha aqui. Gente, olha o tamanho dessa florzinha, gente. Dá um close. Olha que coisinha mais lindinha, gente. Aqui tem essa orquídea. Aqui tem esse cróton, gente. Olha que lindo que tá esse cróton, gente. Olha. Aqui tem uma suculenta também que tá maravilhosa. Olha que linda. Olha essa aqui toda rosadinha, gente. É muita lindeza, gente. Olha coisa mais linda, gente. É muita lindeza. Vou mostrar pra vocês ali o outro lado, tá, meus amores? Olha quanta coisa linda, gente. Olha, gente, esse pé de ráfia. Olha o tamanho, gente. Eu tenho uma lá em casa no vaso. É tão pequenininha. Olha como ela está linda, gente. Vai ter um rainho do sol ali. Que tá passando o solzinho, tá, meus amores? Vamos aqui. Olha, meus amores, esse pé de folhagem, ó. Balãozinho, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. É um balãozinho perfeito. Olha, gente, que coisa mais linda. Esse pezinho de balão. Olha que linda essa folhagem, gente. Eu tenho ela em casa também. Ela tá bem pequenininha. Olha que lindeza isso. Olha o pezinho de balão. Onde que vem a folhagem dele, olha. Ele tá um pendão enorme, ele aqui. Gente, olha quantas coisas bonitas. Gente, olha essa bromélia, gente. Que coisa mais fofa, gente. Olha aqui esse pé de árvore, que lindo. Olha essa folhagem, que maravilhosa. Toda cheia de bolinha, muito linda. Olha essa árvore, esse galho de árvore aqui, uma árvore, né? Com essa orquídea, gente. Olha que beleza. Vim um pouquinho de longe para vocês verem. Olha quanta beleza nessa árvore, gente. Olha que linda que ela tá. Tem mais essa aqui, ó, essa samambaia, tá linda, meus amores. Mas há um cacto cianinha ali embaixo. Olha como está lindo. E olha que lindeza aqui, ó.
Gente, se eu focar, umas frutinhas bem lindinhas, amarelinhas, olha, gente. E as florzinhas também, olha, todas juntas, gente. É muita, muita lindeza, gente, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Daqui, gente, olha. Olha isso. É muita lindeza, gente. Olha essa visão, olha. Que visão maravilhosa. Olha, gente. Olha, é assim, ó. Tá vendo, gente? Aqui é o cantinho que eu já gravei. Olha que lindo. Que eu já fiz o vídeo bem de pertinho pra vocês, tá? Olha que coisa mais linda esse cantinho. Misto dela. Maravilhoso esse cantinho aqui. E aqui é a entrada. Olha que entrada. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei radiante. Que é uma entrada maravilhosa. Cheia de lindas. Gente, olha aí. Então, meus amores, é isso. Hoje eu tive esse privilégio, né? De fazer esses vídeos lindos pra vocês. Tá? Porque temos amigas, temos, né? Irmã, né? Na fé e em Cristo Jesus. E ela me liberou eu filmar essa lindeza pra vocês. Então é isso, tá? Que Deus abençoe a todos, tá? Fica todos com Deus. Escrevam aí, compartilhem, dá o like, tá? E Deus abençoe a nós todos, dá saúde para nós todos e que nós seja feliz na presença de Deus, tá bom, meus amores? Esse aqui é o segundo vídeo que eu fiz na casa dela, porque ia ficar muito longo os vídeos e fica difícil, né, de assistir. Mas fica aí pra vocês mais essas lindezas, tá, meus amores? Um abraço, um beijo no coração e até o próximo vídeo. E tchau, tchau.